Felizes aqui nos encontramos na casa do Senhor, no dia em que estes nossos amigos, Paulo César e Vanessa, resolveram estabelecer o seu novo lar. Cristo já nos abençoou com o sacramento do batismo e agora Ele quer abençoar-nos ainda mais com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro e assim possais assumir todos os deveres do matrimônio. E é exatamente por isso que eu vos pergunto, Paulo César, Vanessa, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. É de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Paulo César e Vanessa, what if I'm fine?